Vem comigo, estamos de volta. Atenção! Ontem, no finalzinho do nosso Cidade Alerta, eu trouxe a informação em primeira mão de que a polícia tinha apreendido, lá em Cianorte, na PR-323, uma grande quantidade de armas. Tava tudo escondido dentro de um carro. Mas não tô falando de qualquer arma, não. Tô falando de 20 fuzis. É! Um tipo de armamento que nem a polícia tem. Tava tudo dentro de um fundo falso no carro, soldado, gente. Era muita, mas muita coisa nesse compartimento. Põe aquela imagem pra mim, olha isso aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21! É muita coisa, gente! Meu Deus do céu! E tava tudo com munição, hein? Reportagem completa você vê a partir de agora! Dois homens foram presos durante uma ação policial que aconteceu no Paraná. Um dos condutores usava um veículo como batedor, trafegando pelas rodovias para alertar os bandidos a respeito da presença de policiais. O outro condutor foi preso durante uma ação realizada em um posto móvel com o carro carregado de armamentos. A apreensão aconteceu na PR-323, em Cianorte, no noroeste do estado. Durante uma abordagem em um posto móvel, a equipe da Rotan avistou um veículo com placas de São Paulo. Ao fazer a vistoria, perceberam que o motorista estava um pouco estranho e nervoso. O homem, de 27 anos, disse que não tinha nada de ilícito dentro do veículo e durante a vistoria os policiais realmente não encontraram nada de errado. Mas como o homem permanecia nervoso, eles resolveram interferir com a ajuda do cão farejador. E aí que veio a surpresa. No porta-malas do carro havia um fundo falso e lá foram encontrados 20 fuzis e mais de 100 munições. Foi uma ação da Polícia Rodoviária Estadual com o apoio da 5ª Companhia Independente da Polícia Militar, onde os policiais rodoviários levantaram suspeição desse veículo e depois, com o apoio do canil da 5ª Companhia, foi verificado esse fundo falso. Então o cachorro, ele indicou esse local aqui, tivemos que chamar, né, um funileiro para ele abrir esse local, porque ele estava bem escondido, né, estava todo lacrado com esse fundo falso. E nesse fundo falso foram localizados 20 fuzis. Esse veículo já havia sido abordado outras vezes, mas como o fundo falso ele era muito bem preparado, ele acabou passando ileso em outras abordagens. E o que chamou a atenção dos policiais rodoviários foi que ele recebeu uma mensagem informando o exato: não passe nesse momento porque a polícia está no local. Os policiais eles acharam estranha essa atitude, levaram o veículo até a companhia da Polícia Militar e lá foi acionado o canil. Chegou ali de certo, o cachorro ele chegou no local, ele indicou que existia algo errado nesse local e chegando aqui tinha essas 20 armas de fogo que estavam escondidas aqui no veículo. Esta foi a maior apreensão de armas realizada no Paraná até o momento. Segundo o capitão da polícia, o armamento tinha como destino traficantes de São Paulo. Segundo informações dele, iria para o estado de São Paulo para o crime organizado. Essas 20 armas de fogo na mão de criminosos fariam um grande estrago a toda a sociedade. Arma. Fuzil. Carregador. Carregador mesmo. Arma. Fuzil. Ó, oh, com munição, velho. 556. Devia ter uma lei, o duro que não tem. Então, isso tudo vai para um depósito, vai ficar lá. Aí um dia a justiça, de repente... Ou manda destruir, ou... Eu nunca vi entregar arma para a polícia, não, tá? Geralmente eles entregam, às vezes carros são repassados para a polícia, mas armamento geralmente é destruído. Tinha que ter alguém da polícia, algum especialista que pudesse analisar. O armamento é bom, ele funciona mesmo. Vamos fazer testes aqui no stand de tiro da polícia? Funciona? Então vamos lá, que existe uma legislação, já que isso é contrabando, obviamente é crime, isso não vai ser liberado para os donos nunca,
Libera para a polícia. Imagina se de uma hora para outra a polícia paranaense recebe 20 fuzis. É mais força no combate à bandidagem, não é? Uma ótima ideia para os nossos deputados, para os nossos senadores, para brigar lá em Brasília. Tenho absoluta certeza que o presidente não vai ter nada contra isso, pelo contrário. Eu acho que armar a polícia é sim uma forma de garantir a nossa segurança, porque a bandidagem está armada até os dentes. 6h52.